Edu reuniu três apaixonadas por moda pra te dar as dicas mais descoladas desse Natal. Quer acertar no presente? Vem pra cá, Edu! Uau, Feiju, arrasaram nesses vestidos. R$39,99. E essa blusa da Tassi? Só R$15,99, acredita? Ai, que tudo esses vestidos, meninas! E só R$49,99. Incrível! Nesse Natal, fica a dica. Vem pra cá, Edu! Vem cá, Edu!